Nós estamos com Maria das Graças, a Grau, delegada do Conselho Regional de Contabilistas. Diz para a gente se hoje a senhora cumpriu o seu dever e dorme tranquila, passando o bastão para o sucessor. Sim, entendemos que nós cumprimos nosso dever. No momento em que a gente verifica na sociedade a satisfação, os comentários, fazendo a avaliação do nosso trabalho, e a gente não pode deixar de ressaltar aqui que a participação dos nossos parceiros, o apoio da minha família, a capacitação do nosso Deus, que promoveu, propiciou essa a realização desses eventos durante esses 2 anos de gestão. A senhora ficou durante 2 anos? 2 anos de gestão, que iniciou no dia 1º de janeiro de 2010 e encerramos em 31 de dezembro de 2011. Diga para os nossos leitores alguns eventos importantes durante a gestão da senhora. Então, nós tivemos vários eventos, né, que foram assim produtivos, alinhados junto aos nossos parceiros. Agora tivemos dois que foram assim de grande destaque, que foram as 2 audiências públicas. Nós realizamos a primeira em 2010, em agosto de 2010, e a segunda agora recente em 15 de setembro de 2011, né? Sendo que na primeira nós realizamos com os nossos parceiros representados pelo INSS, um órgão federal, e representado pela Caixa Econômica, um órgão estadual, federal também, né? E agora, nesse ano de 2011, nós fizemos a segunda audiência com em torno de 10 parceiros, representados pelas 3 instâncias, federal, estadual e municipal, onde a Caixa esteve presente mais uma vez, o INSS, a Junta Comercial, o SEBRAE e tantos outros órgãos. O site Conquista News, Jornal da Semana, revista Conquista News, agradecem a sua gentileza. Nós, que em nome do Conselho Regional de Contabilidade, agradecemos todo o apoio que vocês nos dispensaram durante esses 2 anos, a cordialidade da equipe, a atenção do senhor José Pinheiro. Agradecemos assim imensamente por esse respaldo da imprensa na pessoa de todos vocês. E gostaríamos de aproveitar o momento para desejar a todos nossos colegas, profissionais contábeis, todos os nossos parceiros em todos os segmentos, um 2012 cheio de muita prosperidade, renovação de fé e muitas bênçãos estendidas a todos os familiares. É o meu desejo e do meu amado esposo, Paulo Silva.